abertura do show nosso era essa aqui. Seja assim,
criança que teve uma extensão muito grande, né? E esse contato com as pessoas, Manoel, essa simplicidade, deu um show variado, né, Manoel? Verdade, um grande abraço a todos os telespectadores da Alternativa TV. A gente permanece cantando os grandes clássicos da música sertaneja, né? Há 2 anos em carreira solo, né? Eu que fazia parte da dupla Joaquim e Manoel, e há 2 anos com esse projeto solo. Foi um grande prazer estar aqui, nessa comunidade aqui, realizando esse show, o povão cantando a Boate Azul, Som de Cristal, os grandes clássicos da música sertaneja. Quantos anos de carreira ao todo? Bom, eu diria para você que 35 anos de carreira já. E sempre agradecendo a Deus por nos permitir continuar viajando o Brasil, né? Joaquim Manoel, quantos anos? Joaquim Manoel, eu fiquei na dupla durante 18 anos. Né? O Joaquim continua sua trajetória, que Deus o proteja, né? Continuou com o outro Manoel e eu uso a Manoel Solo. Diversificou muito, né? O seu repertório, o pessoal interage muito, né? Exatamente, né? O repertório, eu hoje o meu show que se leva ao Brasil é um show direcionado às igrejas, comunidades e também shows particulares, né? Empresas é o que eu faço hoje e graças a Deus faço bastante. Então o repertório é o que eu falo. Eu canto, além da Boate Azul, Som de Cristal e outros clássicos de Joaquim Manoel, como eu canto os grandes clássicos da música sertaneja, né? Então, desde o Chico Mineiro, os clássicos Chitãozinho Chororó, Leonardo Zé Rico, Filho Parada Dura, digamos assim que os anos 80 que nos premiou com tanta música boa, João Mineiro e Marciano, enfim. É isso que a gente leva, é isso que o povão está carente de ouvir. E graças ao bom Deus, onde eu tenho me apresentado, tenho voltado com uma certa frequência, porque o povo não ouve mais essa música e tem carência de ouvir. E esse é um show que eu tenho levado para o Brasil. Nós vamos passar o seu contato também, conforme está sendo passado, e realmente esperamos que você goste, não só no Mundial, mas também na região. Muito obrigado, eu agradeço a vocês, tá? Que dão oportunidade para a gente, que vem prestigiar o trabalho da gente. Muito obrigado, carinho, um beijo a vocês. Todos os fãs que nesse momento estiverem assistindo esse vídeo. Este, Manoel. Grande abraço.